Thanks. Thanks.
6. Boa, Derivaldo! Thank you.
É isso. Valeu, Léo!
Vai ganhar no grito. Ô, Maguila, falta técnica, Maguila. O cara tá xingando. Cinco.
Lá embaixo, Marlô. Lá embaixo, lá embaixo.
10, 7, 5,
ter chance. Thank you.
que vem. Paradão, técnica, bate lá. Bola não caiu. Ô Maguila. Marcou o ponto lá, a bola não caiu, Maguila. Marcou o ponto, a bola não caiu. Marcou o ponto lá errado, ó. Ela marcou o ponto e não caiu. Agora esse lance que ele errou. Ela marcou o ponto agora. Não, ela marcou um. Marcou um a mais. Não, é 32. É 32 agora. É 32. 32. 32. Thank you.
É quinta falta! É quinta falta, pô! É quinta falta! É quinta ali, ó! É quinta! Oh. Pô, tem mesa pra quê? Thank you.
Boa, Adão! Thanks. 5.
10. Atleta 25, quarta falta coletiva de Deus. Quarta falta do número 0 de Deus. Faltando 47 segundos. Faltam 30 segundos de jogo.
5. Thank you.
Maguila! Que isso, Maguila? Foi antes por cima, porra! Que isso? Foi aqui, ó! Estragar o jogo, Maguila! Ó, não marcou os pontos lá, ó. Não marcou os pontos lá, ó. Ó. Ô, Jorginho.
Boa, Léo! Thank you.
Vai lá, Michael. Vai lá, Michael. Ó. Puta!